taste your freedom. You hold on, don't let go. We live in nature, clings to life so dear. Sometimes in love, sometimes in fear. We're all here and we're not alone. We need each other, like a sister and a brother. And as long as you are free, just as long as you are free, Willie, my heart has a home. Just as long as you are. Choro do Golfinho. Versão brasileira, Herbert Richards. Oi, Willy. Você gosta de aparecer em grande estilo, não é? Peraí, cuidado. Com um amigo como o Willy, nunca preciso de um chuveiro. Jesse, vem. Randolph tem uma surpresa pra você. Legal. Com esta nova máscara, você poderá falar com o Willy embaixo d'água. Não brinca. Legal. Isso aqui é roupa de mergulho. Com ela, você ficará sempre seco. Não terá contato com a água. E nós desenvolvemos isso aqui no Instituto. Estará completamente protegido. Tanques especiais também. E poderá ficar lá embaixo muito tempo e ir bem longe, em qualquer profundidade. Willy, você não pode brincar assim. No lago Healing, você não pode brincar assim com a água. Já esqueceu que é uma baleia assassina? Ah, esses coitadinhos precisam de um pouco de diversão. Qual é a graça? Eu tenho cara de palhaço? Você parece uma foca. Ei, peraí, qual é a graça que tem nisso? Willy, vamos passear. Não posso esperar para testar esta nova roupa. Fui tão longe. É fascinante. Eu conheço um lugar onde podemos pescar algumas sardinhas. Vamos lá. Vamos tentar conversar com esta nova máscara. Willy? Ah, para com isso, tá bom? Vamos, consegue me ouvir ou não? E tenho que lembrar do que o Randolph disse. Acalme-se, respire, concentre-se. Acalme-se. Respire, concentre-se. Estava só testando você, parceiro. A máscara funciona bem. Socorro! Por favor, socorro! Willy, espere! O que aconteceu? Foi um humano quem os machucou. Foi perto da rocha, parecendo uma vaca marinha. Eu conheço o lugar, é por aqui. Não vão lá. A coisa ruim está na água. E vai pegar vocês também. Eu terei que ir sozinho, Willy. Nada disso, parceiro. Minha roupa de mergulho me protegerá. Vamos, ajudo vocês a conseguir ar na superfície. É tarde demais para nós. O nosso bebê. Procure-o, por favor. Bebê? Não se preocupem, vamos encontrá-lo. Vamos cuidar dele. É?
Está tudo bem? Agora sim. Onde estão os dois golfinhos? Eles não sobreviveram. Essa não. Mas o bebê deles está por aqui em algum lugar. Eu sei, ele está ali. Calma, amiguinho. Vai dar tudo certo. É aquela baleia, com certeza. Eu reconheceria aquele animal em qualquer lugar. Ela não consegue ver seu depósito de lixo tóxico secreto, senhor. Ótimo. Eu tenho planos para aquela baleia. Planos que nos deixarão absolutos. Oh, coitadinho. É raro encontrarmos esse tipo de golfinho por estas águas. É, temos que mantê-lo aquecido. Ele vai ficar bem, não vai? Golfinhos são inteligentes. Por isso eu vou chamá-lo de Einstein. Perfeito. Jess, é melhor falar com Einstein. Ajude o William a explicar sobre seus pais. Coitado do Einstein. Ele vai precisar de muito apoio. Amiguinho, há uma coisa que nós temos que lhe dizer. Assuste. Baleias assassinas e golfinhos são parentes. Eu sou como irmãozão para eles. Seu irmãozão de verdade. Esta é a análise espectrográfica do veneno que você trouxe, Jesse. Cianureto. Algum navio despejou isso. Isso é contra a lei, não é? Claro que é, mas algumas pessoas fazem qualquer coisa para economizar tempo e dinheiro. Cianureto é um produto poluente usado na maquinária dos navios. Se soubesse de onde veio... Está acabado. E assim que nós carregarmos o navio com isso, todos saberão como... Willy. A baleia assassina conheceu o destruidor de baleia. Vamos ver como se sai no teste de inteligência hoje. Tudo bem, meu amor. Lá vai. Cinco segundos é um novo recorde. É incrível, Einstein. Peguei você. Nós demos um bom susto em você. O Instituto não desenvolveu essa nova roupa para você ficar assustando a gente, Jesse. Jesse, o que o Willy está dizendo ao Einstein? O Willy está dizendo a ele que logo Einstein será capaz de voltar ao oceano. Logo ele pulará as ondas, nadará até locais profundos. E enfrentará tubarões. Diga, Willy, que está assustando o Einstein. Marlene disse que você está assustando o Einstein. Jesse, diga a Einstein que ele pode ficar aqui o quanto ele quiser. Einstein, Marlene disse que pode ficar aqui quanto tempo quiser. Olha, por que não conta pra Marlene? Ah, Willy. Que Einstein vai voltar para o lugar ao qual ele pertence, o oceano. O que ele disse? Eu não gostei da cara dele. Bom, ele acha que Einstein deve voltar pro mar. Einstein não está preparado. Marlene, não acha que Einstein deve fazer o que ele quiser? O que você quer fazer, Einstein?
Bem, eu... Quer ficar aqui? Voltar! Ficar aqui! Eu tenho mais o que fazer do que discutir com uma baleia. Puxa, como arranjei esse emprego? Hã? Eu tenho péssimas notícias. Os animais do fundo do mar me disseram. O máquina está escondendo mais veneno lá embaixo. Muito veneno mesmo. Então foi o máquina. Ele envenenou os pais de Einstein. Vamos entrar com o processo. Temos que fazer alguma coisa agora, Randolph. Mais animais podem morrer. Se for tão grande como o Lucilio falou, vamos precisar de ajuda. Darei alguns telefonemas. Vou ver o que posso fazer. Guarda costeira? Sim, senhor. Vocês têm algum navio na área das Ilhas Mist hoje? Teremos dois patrulhando essa área hoje. Willy, não podemos esperar. Vamos, Willy, vamos agir! Eu sabia que aquela baleia idiota apareceria. Atacar! Se não é Jesse, o menino que cuida da baleia. Sabe quem sou eu? Mas é claro. Você a ajudou a fugir uma vez. E para onde ela veio? Para cá! Onde aquela maldita baleia tem me atormentado há anos? O Willy? O Willy? Foi aquela baleia assassina que me fez isto. Ela só me feriu. A luva eu mesmo fiz. Assim como o meu submarino. Inclusive os meus anfonides que eu fiz com lixo tóxico. Mas chega de falar sobre mim. Vamos falar sobre... Mas que barulho infernal é esse? É aquela maldita baleia! Para saídas de emergência. Willy, vamos embora. Consertem a escotilha da sala de controle. Tragam mais torpedos. E preparem um novo braço cibernético. Eu quero aquela maldita baleia! Tinha razão, Randolph. Devíamos ter trabalhado juntos. Um criminoso high-tech como máquina deve ter aparelhos rastreadores. Algo tão grande como ele aparece facilmente no radar. Mas o mergulhador sozinho poderia chegar bem perto. E você é o melhor que eu conheço. Eu conheço a área melhor do que ninguém. Poderia tirar fotos... E marcar a localização com uma boia eletrônica. A guarda costeira poderá cuidar do resto. Então vamos. Levaremos você de aeroplano de manhã bem cedo. Marlene voltará muito tarde. Peraí, por que não vamos até o mar? Só para dar uma nadadinha, sacou? A Marlene não vai gostar disso.
Ah, ela não sabe nada sobre baleias e golfinhos. Eu posso mostrar a vocês muitas coisas no mar. Tá bem. Mas não vamos muito longe. Muito longe? Você não precisa mais deste lugar, amiguinho. Você pode ser livre. Como eu. Acha que pode encontrar o depósito de lixo tóxico? Lucille disse que era perto da rocha, com formato de morsa. Se tiver problemas, ative o rádio sinalizador e iremos buscar você, tá? Certo. Trabalhar em equipe é o segredo do sucesso, Jesse. Hora do plano B. Plano Baleia Boboca. Willy! Socorro! Socorro! Acionar minas de contato! Marlene tinha razão. Einstein devia ter ficado no instituto. E eu também devia. O quê? Mas como aquela baleia conseguiu escapar? Saia daí! Pare com isso! Hã? Os motores estão sobrecarregados. Saia daqui! Ele está bem-humorado hoje. Alguém está tirando fotos. É aquele moleque. Atrás dele! Pegamos aquele intrometido. Mas o que é isso? Aquele pivete tem ajuda. E quanta ajuda! Vamos embora daqui! E hoje a guarda costeira prometeu manter a vigilância. Mas todos devemos trabalhar juntos para manter esses criminosos longe da nossa natureza. Trabalhar juntos? Eu odeio quando as pessoas fazem isso. Você salvou a minha pele.
Obrigado, amiguinho. Não tem de quê, amigão. Desculpe por levar você sem que estivesse preparado, mas quando estiver, é só me avisar. Falou. Às vezes eu esqueço. Nem todos são tão fortes e tão grandes como eu. Se eu fosse tão grande assim, você não poderia ser meu irmãozão. E eu não poderia ser seu irmãozinho.